Prontinho. Confirma para mim se o áudio da minha voz está sendo bem, Nara. No more wheels from here. All right, guess I'm walking then. Yo, yo, yo. Check it out. What? And this is? From Morrison. I think it's his manifesto.
Jack starts to find alive. O Jack participando. Sempre. Getting really sick of this stupid tree. Enquanto não. Come on. Esquema para pegar um negócio aqui. A questão é como é que eu vou jogar o bicho ali. Não sei que seja pra cá. Então, acho que é lá. Não tem que ter o único caminho que tem.
questão é como é que ele vai fazer. Eu vou fazer pra jogar o negócio. É, então, eu peguei, ele até pegou o negócio, mas eu não sei como usa. Ele não vai calar a boca um segundo. Não, pode passar até o Batman aí que ele não vai calar a boca. Deixa eu ver se tem um botão que eu troco as coisas. Peraí, porque eu peguei um negócio ali. O teu sem som ou o meu sem som? Pera aí, só um minutinho, que eu já resolvo. Deixa eu só confirmar aqui. Espera só um pouquinho que eu já verifico aí. Espera que tem 10 segundos de propaganda aqui. Aguenta aí. Espera só um pouquinho. Tá, o meu tá normal, que deve estar sem o teu. Pergunto pra ela agora se funciona. Agora sim, então beleza. A questão é onde é que eu. Como é que eu uso o negócio, cara? Eu já apertei tudo quanto é botão possível. Bom, deixa eu ir pra outro lugar e ver se tem. Já apertei tudo, não. Deixa eu ver se
isso aqui funciona lá. Não sobe, eu já tentei. Não, pior que... Vamos ver. Tem um esquema aqui que direciona pra onde eu tenho que ir, ó. Aqui, ó. Ixi, parece um carrapato, mano. Somebody call a doctor? Human! I wasn't expecting any survivors! Sorry to disappoint you. Hey, you happen to see a guy around here? About this big, uses a cane? I was supposed to meet him. Did you snack on him? Your blood is a very precious sacrifice. I must have every last drop to rule the underworld as king. King? You? I don't know. I mean, you're a big guy and all, but you seem more like a knuckle-scrapping fart in the wind than anything else. No offense. Tá dando muito certo. Ah,
A vida dele é 10 vezes maior que a minha. Tá na arma de longe. De perto vai dar ruim. Lá vai ele jogar aquela negócio de novo. A vida do boss é 10 vezes maior que a minha. Não, não adianta querer bater perto, tem uma vida ali. Não sei se vale a pena pegar. Mas tem que valer. Vai, cuzão. Alright. Vai, capeta. Ele é fraco corpo a corpo. O problema é chegar perto dele. Vida, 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 vida. Peguei.
the fruit is mine. I rule the underworld, not him. Era isso aí. É só até aqui que vai a demo. Sim, sim. É só a demo, né? A demo é curtinha, mas bacana. Ficou bom. Ficou bom, ficou bem bacana. A movimentação, os combos. That's it. No more wheels from here. All right, guess I'm walking then. Yo, yo, yo! Check it out. What? And this is? From Morrison. I think it's his manifesto.
demons doing in a city like this? Something to this place? Making it easy for me, huh? Diga. Diga. Fale. Alt tab. Depois só alt tab de novo.
Deu? É, não, o Jack não consegue se controlar. I'm getting really sick of this stupid tree. Gonna lie. This new arm is pretty sweet. Somebody call a doctor? Human! I wasn't expecting any survivors! Sorry to disappoint you. Hey, you happen to see a guy around here? About this big, uses a cane? I was supposed to meet him. Did you snack on him? Your blood is a very precious sacrifice. I must have every last drop to rule the underworld as king.
King? You? I don't know. I mean, you're a big guy and all, but you seem more like a knuckle-scrapping fart in the wind than anything else. No offense. Do you know who I am? I shall show you the wrath of the mighty Goliath! Cachorro não gosta de carteiro, né? Fudendo. Pô, check! Não, quem vai morrer sou eu. Aqui tem a vida. Aí. You're eating garbage now? Got some weird taste. Eita, errou. Eita porra!
na vida. Não vira pro lado dele, câmera. Eu quero pra cá. Yeah. Nossa, tomei na cabeça. É isso aí, gente. Valeu. Ficou bom o jogo.